reagindo a vídeos engraçados aqui no canal. Revisando o tempo. Nós temos aqui um mapa do Brasil. Esse aqui é o mapa do Brasil. E nós vemos aqui nessa região do sul do Brasil, aqui, nessa pontinha aqui de riba, que parece que vai ter muita chuva, muita trovoada, raio, essas coisas tudo. É melhor levar o guarda-chuva. Inclusive, agora nessa parte... Nessa parte daqui de Brasília, aqui na parte de Brasília, vai ter uma rachada de vento, que vai dar um vento bem na rachada mesmo. Catiúcia Canoro nasceu em Curitiba, 4 de dezembro de 1978. É uma atriz e humorista brasileira. Ficou conhecida por interpretar Lady Kate no humorístico Zorra Total.